Ok. Legal. Assim que eu conseguir respirar. Vamos. Talvez no ano que vem. Vamos logo. Josh? Josh? E eu, Josh? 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 Tudo bem com você? O que foi, Josh? O que tá pegando? Josh, fala comigo. Estava na cadeia? No manicômio? Josh, sou eu, Jerry. Jerry. Que engraçado, Josh. Mas fala, o que tá pegando? O Josh foi mal. Ah, cara. Puxa vida. O Josh agora é bom. Bom? Mas como assim? E bom é ver... Meu bumbum de novo! Ah, você me assustou, cara. Você fica melhor lobotomizado. O que aconteceu, Josh? O Perkins me mandou pra casa sem devolver a grana, mas o meu pai é advogado. Ele ligou pro Perkins e ameaçou processar. E o Perkins cedeu como búfalo no campeonato. Que legal, cara. Ô, Josh. O quê? Há quanto tempo se barbeia? Há alguns anos. Como é que foi lá fora? Ah, foi incrível. Primeiro eu fui a um rodízio. Como quanto puder. Aí eu fechei a casa. E como nós estamos de suprimentos? O Tony limpou a gente, cara. Não sobrou uma jujuba no acampamento inteirinho. Eu tô com muita preguiça hoje. Vamos lá, Tony. Vamos dar uma corridinha. Um, dois, três. Um, dois, três. Depressa! Vai, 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 vai! Não temos o dia todo. Parece bem firme. Ai! Rápido! Tô tentando. Pronto, Roy primeiro. Simms. Você fica vigiando. Me dá pezinho aí, vai. Vai, vai. Vem, vem! Oh, vai! Escutem, Jerry, você procura no quarto. Vocês dois vêm comigo e façam silêncio. Os doces têm que estar aqui. Eu vou achar os doces. Cadê os doces? Preguiça nunca mais! Anda rápido! Tá. Perquisício com Tony? Sou eu! Estou magro! Ai, vambora, Josh! Vambora! Eu tô tentando! Se você não pode conseguir, vambora! Valeu, capitão. Cara, eu tô morrendo de preguiça. Morrendo de preguiça. Cartas. As cartas que mandamos pra casa. Eu não acredito. Esse cara é doente. É a carta que eu escrevi pra minha avó.
sujou, vambora! Estamos fritos! Estamos fritos! Ele tá vindo! Ele tá vindo! Ele tá vindo! Uai, o pôster! Josh, as gavetas! As brancas primeiro. Não, em fila, em fila. Tá bom, isso, tá bom. Isso, não atrapalhe-me daqui. Vamos. Peraí. Cadê o Nicholas? Vão vocês, eu pego ele. Tá bom, vai lá, Roy. Nicholas! Que pensa que está fazendo? Ele está vindo! Pressão! Abaixa! Jerry, vem! Desculpe. Escapuliu. Vai, vai! Tá limpo, Josh? Tá limpo. Foi por pouco. Conseguimos. Capitão, você teve muito peito. Eu tô impressionado. É, aquele pum tava fedorentão, hein, cara? Eu soltei um pum porque você apertou minha barriga. Papel. O quê? Papel laminado. Vamos lá. Quê? Quem tá aí? O que tem aí? Nada. Vão embora. Onde conseguiu isso? Eu achei. Tá bom que você achou, seu tratante. Conta, conta, conta. Gente, conta, tá legal, tá legal, eu conto. Mas tem que manter segredo, tá? I know a guy who's tough but sweet.